Entre as estrelas e planetas, nos dirigimos para o sistema solar em vez de seu centro, nosso luminar. Nós o observamos de telescópios, consertamos atividade solar. E tudo seria como de costume, até então, até 6 de fevereiro de 2022. O fotógrafo argentino Eduardo Schaberger Pupo não um instantâneo de uma proeminência do tamanho de Júpiter. Esta formação no Sol acabou por ser manifestação sobrenatural. Para provar, fiz uma restauração imagens, cada estágio recuperação será demonstrada. Como resultado, vemos três entidades, a primeira vale em um vigas de mão com cruzes no topo que estão conectadas fios entre si. E atrás eles puxam um grande saco, dividido em quatro ou mais seções. O primeiro apareceu um feixe que está a uma distância do resto, barras abre a primeira seção do saco. E o resto das barras abertas à mão, o resto da bolsa por sua vez, onde a primeira entidade, derruba os demônios no inferno. Restaurou a aparência da segunda entidade, que segura o rosário com a cabeça ligeiramente inclinada e diz uma oração. E a terceira entidade parcialmente visível, vemos apenas uma pequena parte do rosto. A atenção é rebitada e ardente nas silhuetas de fogo. Cara grande chama a atenção saindo do fogo. Olhos fechados e boca aberta, aparentemente gritando de angústia. À esquerda, uma cabeça menor também se projeta do fogo. E o menor de todos à direita, teve a sorte de ficar de pé e agarrar atrás do manto, e portanto, vemos quase inteiramente. À esquerda do que está acontecendo estão mais dois, a cabeça de um está até o pescoço em chamas. E o segundo está agitando os braços para subir acima deste fogo pelo menos um pouco. O terceiro evento ocorre acima, demónios em uma bolsa, cuja visão causa desgosto, narizes longos, chifres e cascos. A primeira seção do saco está aberta e mesmo ali, o demónio agarrou alguém pela perna para que ele caia no fogo primeiro. Os objetos mais distinguíveis no fundo do resto são selecionados. Vamos conferir a foto original e a editada para ver a precisão recuperação de imagem. E considere a mesma ação de perto. O que você vê na foto são fatos e evidências manifestações de poderes celestiais. Diante de nós, apareceu um lago de enxofre descrito na Bíblia. Como espíritos imundos que são lançados no fogo. O inferno está no sol, aparentemente este é o último castigo mais terrível, onde está o destino dos pecadores mais terríveis, que se opõem a Deus.